De música, vou falar agora. Gente, sabe por que aqueles vídeos de música? Então, sabe por que eu tava gravando? E quando tem um programinha aqui no celular, eu tinha que trocar, né? Não, é verdade. Quando eu fui passar um joguinho, né? Eu já sou muito grande. Eu fui, tinha uns negócios ali que era pra abaixar um. Se abaixar um, eu fui, prum, abaixou até aquele negocinho, daí não consegui gravar mais vídeo. Mas agora eu estou de volta. Agora o nome do meu canal é Júlia, Linda Júlia, tá bom? Então, tchau, até nunca mais, quer dizer, até mais, tchau meus lindinhos gatinhos.